deixa seu like, inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhum vídeo novo. Então chega de enrolação e vamos começar o vídeo. Gente, eu faço o vídeo que o Moi fez. Gente, eu faço o vídeo que o Moi fez barulho na hora de dormir. E ele ficou de castigo, tá? Então vamos começar o vídeo. Ai, ai, ô mãe, o que foi? Já tá na hora de dormir. Pra nós barulho de fundo, tá? É mesmo? Eu posso te tirar o desenho da minha vidinha? Pode. Pode. Mas só desta vez, tá? Tá bom. Depois de ver a música da minha vidinha, pronto, eu já vi. O que você já cantou? Eu cantei blá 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 blá. Tá. Então vamos dormir. Boa noite, mãe. Boa noite. Ele não tem barulho. Então tem barulho do dormir. Mas quando de repente no pensamento dele. Enquanto de repente no pensamento dele. Ai. Eu acho que eu vou fazer. Ninguém vai fazer nada. Todos eles estão dormindo. Ai. Então vamos cantar a música cantar a música da minha pitadinha. Quem tá fazendo barulho? Quem é que tá fazendo esse barulho? Ô mãe, você não tá dormindo, não? Não. Ô mãe. Quem é que tá fazendo barulho? Desculpa. Quem é que tá fazendo barulho? Quem é que tá fazendo barulho? Quem é? Ô mãe, nada de fazer barulho. Tá bom. Vamos dormir. Ninguém deixa fazer nada. Nossa, eu acho que eu vou cantar. Tá. Quem é que tá fazendo esse barulho? Ô mãe. Ô mãe, você não tá dormindo, não? Desculpa, foi sem querer. A gente está com o olho vermelho. A gente não tá conseguindo dormir. Desculpa. Desculpa. Ô mãe, sossega aí. Deixa a gente dormir. Tá bom. Eu acho que eu vou cantar a música de novo. Eita, gente, calma aí, gente. Não é a mesma coisa. Quem é que tá fazendo esse barulho? Ô mãe, caramba, por que você tá fazendo esse barulho? Não, gente, quem é que tá fazendo esse barulho? Foi o mãe. Não, gente, vamos todo mundo sair da cama. Vamos sair da cama, ainda tá de madrugada, é 5 da manhã. Nós vamos fazer uma conversa séria por causa de um mãe? Sim, é lógico. Então vamos saber. Vamos fazer uma conversa séria. Ô mãe, por que você fez barulho na hora de dormir? Porque eu queria cantar essas músicas, mas eu cantei. Ô mãe,
A gente tá com o olho vermelho. Olha, isso é culpa do Moi, que não quer dormir. Ô Moi, você está de castigo por um dia. Não, um dia. Um dia sim. Não, um dia não. Você tá de castigo porque você fez barulho na hora de dormir. Eu vou trancar a porta. Eu tranquei a porta. Você vai sair do castigo amanhã. Ô, gente, eu vou parar o vídeo.